Paz e bem, meu querido irmão, minha querida irmã. Que grande alegria saber que você está aqui mais um dia conosco para juntos rezarmos esta oração infalível, esta oração que São Padre Pio rezava diariamente ao Sagrado Coração de Jesus para poder alcançar uma graça em sua vida e também uma graça na vida daqueles que lhe pediam. Então, que neste dia também nós possamos estar atentos ao nosso movimento de intercessão. Pedimos uma graça para a nossa vida. Todos nós necessitamos de graças diariamente, não é? Uma graça para a nossa vida de santidade, para a nossa conversão, uma graça material, uma graça espiritual. Mas também não podemos esquecer de pedirmos, de sermos intercessores por aqueles que conhecemos, para aquelas pessoas que nos pedem oração, mas também para aquelas que nós sabemos que precisa de nossas orações. Então, que hoje nós possamos ter este coração voltado para esta oração de intercessão. E nada melhor do que suplicar ao Sagrado Coração de Jesus, assim como fazia São Padre Pio. Quero ler para você hoje mais um trecho das palavras do nosso querido e santo patrono. Meu espírito se sentiu, num instante, transportado por uma força superior a um aposento muito espaçoso, todo fulgurante de luz vivíssima, sobre um trono esmaltado, com pedras preciosas, vi sentada uma senhora de rara beleza. Era a Virgem Santíssima, tendo no colo o menino, em atitude majestosa, um rosto esplêndido e mais luminoso que o sol. Em toda a volta, uma grande multidão de anjos sobre formas muito esplendorosas. Que nesses trechos, à medida que eu ia lendo, batia no meu coração, entrava esta alegria de poder sabermos que temos no céu uma intercessora tão gloriosa, a Virgem Maria. Meu coração também se inflamava de amor a esta tão bondosa mãe. E é isso que eu quero convidar a você, a termos em nossa mente estas palavras de São Padre Pio, esta visão que ele teve da gloriosa Virgem Maria, e assim o nosso coração ser inflamado também de amor por esta bondosa mãe. Esta graça que eu suplico ao meu coração e quero também suplicar ao seu coração, que seu coração possa ser cada dia mais inflamado de amor por esta tão bondosa e belíssima mãe, a Virgem Maria. Vamos juntos pedir esta graça por meio do Sagrado Coração de Jesus, junto com São Padre Pio. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Coroa ao Sagrado Coração de Jesus. Ó meu Jesus, que disseste, peçam e lhes será dado, busquem e encontrarão, batam e a porta lhes será aberta. Eis-me aqui, que confiando em tuas santas palavras, bato à porta, busco e peço a graça. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Sagrado Coração de Jesus, espero e confio em ti. Ó meu Jesus, que disseste, céus e terra passarão, mas as minhas palavras jamais passarão. Eis-me aqui, e confiando na infalibilidade de tuas santas palavras, peço a graça. Pai
nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Sagrado Coração de Jesus, espero e confio em Ti. Ó meu Deus, que disseste, tudo o que pedires a meu Pai em meu nome, eu vo-lo farei. Eis-me aqui, e ao Pai eterno em teu nome, peço a graça. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Sagrado Coração de Jesus, espero e confio em Ti. Ó Sagrado Coração de Jesus, que é incapaz de não sentir compaixão pelos infelizes, tem piedade de nós, pobres pecadores, e concede-nos as graças que pedimos em nome do Imaculado Coração de Maria, nossa Mãe. São José, Pai adotivo do Sagrado Coração de Jesus, rogai por nós. São Padre Pio, rogai por nós. Salve Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura, esperança nossa, salve. A vós bradamos, os degredados filhos de Eva. A vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei. E depois deste desterro, mostrai-nos Jesus, bendito fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém.